Fala, rapaziadinha, beleza? Galera, hoje vocês vão acompanhar aqui com a gente um treino oficial da MG Cup. Começou oficialmente a temporada 2023. Porém, a primeira etapa vai ser só em abril. Então a galera organizou agora aqui em fevereiro esse treinão aí. Quem queria participar, participou. Quem não queria também não era obrigatório. A gente tá começando agora, a gente precisa de hora de pista, hora de voo. Então a gente veio, dois diazinhos, treinamos bastante, suamos muito. Foi muito bom. De manhã cedinho, tempo ótimo para acelerar, viramos tempo bom. Depois pegamos tempo de chuva, pegamos a hora do almoço, que normalmente é o horário das corridas, então tá bem quente, já muda totalmente o carro. E vocês vão acompanhar as imagens maravilhosas que fizemos aqui. Tem vídeo de drone, tem câmera lenta, tem carro acelerando. E o que mais importa, pneu lixando tudo, rodada. E é isso, galera. Deixa um like, se inscreve aqui no canal. Acompanhe essas imagens após a vinheta e tamo junto. Valeu! Thank you.
Bonitamente.